Meu nome é Vinícius Silvestre da Costa. Sou goleiro. Tenho 20 anos, sou de Guarulhos, São Paulo. A minha principal característica é a tranquilidade e a personalidade debaixo da estrada. Procurei o Palmeiras porque foi uma paixão, acho que desde a infância. Comecei na Portuguesa e procurei realizar esse sonho, né? Foi vestir a camisa do Palmeiras e, como todo mundo, a base de testes. E graças a Deus estou até hoje. Um cara bem amável, na minha família, acho que é a base de tudo. Meu pai, que tem que agradecer por tudo que ele fez por mim. Não tenho nem palavras para descrever o tanto que eu sou grato por eles. O Vinícius fora de campo é uma pessoa alegre, pessoa brincalhona, extrovertido com todo mundo, humilde. Acho que a principal virtude do homem, acho que é a humildade, né? Se não tiver isso, acho que não vale nada. É a tranquilidade, né? Reposição de bola, acho que saída de gol, a personalidade debaixo das traves. Comecei em Guarulhos, na Stanford, uma escolinha lá de futebol lá na minha cidade. Como todo jovem, com sonho de ser jogador, comecei na linha, né? Só que aí não era tão bom assim. Aí teve um jogo que o goleiro quebrou o dedo e, como era o maior do time, me colocaram no gol. Aí tô até hoje aí na coisa. Passei pela Portuguesa, passei pelo Corinthians também. Aí vim aqui pro Palmeiras e tô até hoje, desde 2006 eu tô aqui no Palmeiras. Comecei aqui no Palmeiras, peguei sub-11, sub-12, sub-13, sub-17, que foi um ano espetacular para mim, principalmente, porque fomos campeão da Copa Rio, campeão paulista, esse sub-20 também no brasileiro, fui muito bem. Então acho que o Vinícius é um cara com muita determinação, com muita vontade de vencer, um cara sério, que procura sempre dar o melhor, seja em treino, seja em jogo, amistoso, qualquer tipo de coisa para representar bem o Palmeiras. Ah, eu acho que é um sonho, né? Sonho realizado de dentro do elenco, de estar dentro do plantel e tá dentro desse centenário que é tão importante para o Palmeiras, que centenário você sabe como é que é, uma responsabilidade muito grande. E é um sonho, acho que é um sonho estar com o Fernando Prass, Bruno, Fábio. Oportunidade de estar com os jogadores, convivendo dia a dia, e se precisar, a gente está aí. Marcos, como peguei a época dele toda, existe Veloso, Leão, mas acho que o Marcos, assim, eu consegui acompanhar bem a carreira dele, desde quando ele surgiu, começou a Libertadores. Acho que é um ídolo para mim, um cara que me espelho dentro e fora de campo. Galera do Palmeiras, aqui é o Vinícius. Pode esperar de mim muita determinação, muita vontade de vencer, muita gana, muito amor nessa camisa do Palmeiras, que eu amo de paixão.